Você se lembra do menino Pedrinho, aquele caso que ficou muito famoso aqui no estado de Goiás, que veio a Vilma Martins e tudo mais, sequestrado na maternidade lá em Brasília? Pois é, ele é advogado do ex-jogador Robinho, que foi condenado por estupro coletivo contra uma jovem. Vamos até Brasília com o repórter Yuri Achar, que tem mais detalhes. E boa tarde, Yuri. Boa tarde, Oloares. Boa tarde a todos. O Pedrinho, sequestrado de uma maternidade em Brasília, ainda recém-nascido e levado para Goiânia, é hoje um dos advogados da defesa do ex-jogador Robinho, condenado na Itália por estupro coletivo em uma boate em Milão em 2013 e preso há duas semanas aqui no Brasil, depois de uma decisão do Superior Tribunal de Justiça. Pedro Júnior Rosalino Brauli Pinto, o Pedrinho, é advogado e trabalha em um escritório de advocacia aqui de Brasília e é um dos que assina o pedido de liberação do ex-atleta da cadeia apresentado ao Supremo Tribunal Federal. Mas o habeas corpus foi rejeitado pelo ministro Luiz Fux. O STJ decidiu que Robinho deve cumprir 9 anos de prisão. Não cabe mais recurso à justiça italiana. O sequestro de Pedrinho comoveu o país em 1986 e somente em 2002 Vilma Martins foi reconhecida como a sequestradora do bebê que ela levou para Goiânia e registrou como filho. Ela foi presa e Pedrinho voltou para Brasília, conheceu a verdadeira família e se formou em direito. A Record, Pedrinho disse que somente o advogado José Eduardo Alckmin está autorizado a falar com a imprensa sobre o caso Robinho. Já sobre a história dele mesmo, Pedrinho disse que decidiu há um tempo parar de falar nisso para tentar preservar a privacidade da família dele. Oloares. Obrigado, Yuri. Olha aí, gente, olha aí como é que ele está hoje, ó. Você lembra? Já está um homem, advogado, que bom que ele reconstruiu aí a vida dele. Agora sim, é um caso que até hoje gera muita repercussão, né? Alguns casos famosos que nós tivemos aqui no estado de Goiás. Inclusive, tem alguns casos, e eu me lembro que quando eu trabalhava, esse caso aqui eu cobri muito, né? Aqui pela Record também. Mas tem um caso que, quando eu trabalhava no Diário da Manhã, lá em 1900 e alguma coisa, meu editor de polícia era o Edson Costa, que infelizmente já é falecido, mas ele falava que nós, comunicadores, eu não sou daquela época, né? Era outra geração de comunicadores, tem uma dívida com a família Mateucci, né? Que é aquele caso de uma chacina que aconteceu na 74 em Goiânia, nos anos 50, né? Tem só uma pessoa viva até hoje, que é a sobrevivente daquela chacina, e um parente foi acusado na época, foi torturado, isso gerou filme e tudo mais, e ele falava que sempre, eu falava, uma hora vamos fazer justiça para essa família, e eu fiquei, na época eu não entendia muito coisa, né? Hoje, pesquisando e sabendo um pouco mais, realmente teve tortura, aquela coisa para condenar um parente dessa família que depois foi aí inocentada, né? Então, são muitas histórias, o estado de Goiás tem muitas histórias curiosas envolvendo crimes e tragédias e que muitas vezes se comete injustiças também, né?